Thiaguinho. Pede bola o Ian. O lançamento é para ele. Procura espaço em direção à linha de fundo. Deu um primeiro break. Passou lá pelo Valber. Vai chegar mais uma vez. Esticou. Giancarlo fez apenas a parede. Curtinha para o Ian. A bola foi pela linha de fundo. Sem desvio. Ou com desvio. Com desvio. O árbitro demorou muito. Ah, mas foi curioso, né? Apareceu bem o lance ali. O Rodrigo Pimpão impedido, mas o Max não estava. O Max desistiu de ir para a bola porque o Pimpão foi. Olha o cruzamento para na clube. Vai chegando o Thiaguinho de pé na direita. A bola foi para a ação da Série B para o ano que vem, né? Depois de 7 anos, continua. Então o América cai com esse resultado. Lançamento vem pela esquerda agora. Ian cruzou. Giancarlo tentou de cabeça. É aquilo que nós falávamos no primeiro tempo. É o risco do negócio, né? Tirou um volante, colocou um meia. Foi nas costas dele. O Jean foi bem. Né? Foi indo, mas quando cruzou, o Giancarlo não chegou. Ele deu o estado de Santa Catarina, ficaria com 4 times na primeira divisão. E tem mais um gol, a gente já informa que vale pela disputa do título. Intuzinho não teve alteração nenhuma de nenhum placar. Classificação, evidentemente, é a mesma. Todo mundo com 1 ponto a mais. Mas chegando ali o Ian pela esquerda, não teve como passar. Recua a bola para o Lúcio Flávio. Tentou esticar na grande área. Boa bola, boa virada. Seria para o Giancarlo no meio. Gol! Companheiro, Léo Jaime. Olha a metida de bola para o Luizinho, a bola é boa, chega bem por dentro ali. Abriu, chegada boa, Léo Jaime, cruzamento lá para o outro lado e quase o Leandro Vilela faz contra. Era o Ian, não era o Vilela não. O Léo Jaime procura o Luizinho, ó. O Ian vem na cobertura. Olha, se ele fez aquilo intencionalmente, que personalidade é essa do Ian, repare, ó. Robertinho tentou aprofundar a jogada para o Luizinho, bem colocado, tirou Ian para ajudar o time aí para cima. Eric, firme na marcação, tira Ian. Tem 9. Caio prende um pouquinho, tenta o passe entre as pernas ali do Ian, chega bem na marcação, no desarme o Ian.
Já a gente vai informar, cruzamento de bola lá para a grande área, girou para o outro lado, ficou no peito do Ian. Apenas amortece, tudo sob controle. Pelo Edson Cita, a bola saiu, lateral rapidamente batido, o Paraná recupera lá pelo setor esquerdo. Ian. Tenta o lançamento longo lá para o Gê Santos, Thiago Alves e Léo Miller. Tentava chegar no campo de ataque, o Ian, houve uma falta já, eu mostro para você. O banco. Lado direito com o Robertinho, domina, já toca a jogada no Luizinho. Vem com ele o Ian. Dá duro na marcação, o Ian ali, deixa o Luizinho, aí o Luizinho se desequilibrou, o Ian saiu com a bola. Chegada perigosa, Ian arrisca, bate pro gol, joga alto. E tome lançamento. Afastou o Ian e arremesso manual pro Bragantino. Graxa. Tenta o passe pro Luizinho, saltou de cabeça, tirando ali o Leandro Vilela. Mas Nenê Bonilha. Olha o Thiago Humberto. Tocando bola. Movimentando aqui na esquerda. Ian vai para o cruzamento. Lança de Wanderson. Nenê Bonilha. Deixando a bola. Busca jogo lá no ataque. Já fica. Olha a inversão de jogo. Aqui na direita. Subiu o lateral. Bateu na bola. Mandou para fora. Arremesso lateral. Mais uma cobrança de tiro de meta. Mais uma bola que chegava no Nenê Bonilha, imagina. Com méritos, né? A gente viu o Joinville chegar. André Luiz. Recuperação do Ian. Impresso o Atlético. Jorginho. Matheus Caramelos vai passar em velocidade. Estava atento o Ian. Matheus Caramelos esperando uma opção. Parece o Jorginho. Devolve de primeira. Kaique fecha na área. Movimenta. Ação do Jorginho, devolução de primeira. Bambu vai bater daí. Fez a abertura para a chegada do Jonas. Passe foi na dividida. Chegou primeiro o Ian. Todo, né? Vai até aqui quebrando a sequência de 9 jogos sem derrota. Os camisa 7 para a entrada do atacante, um dos artilheiros do Paraná Clube, camisa 18, Thiago Alves. Pelo meio se apresenta o Luiz Fernando, bola escapando aqui pela ponta, buscar. Ele observou, não tinha muito espaço para cruzar, volta a bola. Olha o chute para o gol, cruzado, Adailton no desvio, bola passou por cima do gol. Quase o gol do Paraná, agora um susto, lamenta ali Adailton, camisa 9. Olha só, bola passou por muita gente. Custou, vai ali, ele quer que o time vá para frente. Deixa lá na direita com o Ivonaldo. Tentou passar da marcação, usando a velocidade e habilidade também, não consegue. Chega tirando a defesa. Bola volta, sobrou com o Adailton na frente. Para o Nilson, subiu, Marcos também subiu, sobrou. Ivonaldo pega, marcação, acompanha, deu um toque na bola, o Ian mandou para... Humberto, na dividida, perdeu para o Gil, que vai em velocidade para o campo de ataque. Recebeu a proteção, marcação do Ian. Não brincou não, botou pela linha lateral. Tão forte do Paraná, melhor para a equipe paranista. Tentou o Ricardo Porangabuçu. Robinho, na individual, forte marcação do Ian. Agora são dois na marcação do Robinho. Tentou a individual passado. Quando da grande atuação do Luiz Carlos, como disse Paulo César Noronha no início da nossa transmissão. Edson Cita. Ian. Chega para o campo de ataque. O Paraná Clube.